Vamos agora até a Franca do Imperador. Lá a polícia também dá sequência à importante investigação de um crime, né, Fernando? E aí, o que está acontecendo? Isso mesmo, André. A gente segue falando de polícia aqui no Jornal da Clube. Olha, um homem de 32 anos, ele foi preso pela DIG na noite de ontem. Ele confessou que é o autor dos disparos contra Alexander Terêncio, de 45 anos. Este crime foi registrado em maio do ano passado. Nos acompanhamos bem de perto no dia do crime. E hoje pela manhã, André, na DIG, ele foi apresentado. Foi uma manhã muito movimentada na delegacia. Nós acompanhamos também toda esta movimentação e separamos algumas imagens para vocês que estão em casa. Vocês vão acompanhar aí as imagens desta movimentação na delegacia na manhã de hoje. Olha, o homem disse para a polícia que foi contratado por um pai de santo para cometer este crime. Ele receberia R$ 2.500 pela execução. O homem disse ainda, André, que não conhecia a vítima, que não tinha qualquer tipo de ligação nem com a vítima, nem também com o contratante. Ele apenas estava cumprindo um serviço. Este crime, assim como eu ressaltei, ele foi registrado em maio do ano passado. Nós acompanhamos na época aqui no Jornal da Clube. A vítima estava em um escritório de contabilidade que era dela, na Avenida Professor Moacir Vieira Coelho, no bairro Jardim Redentor, na zona norte daqui de Franca. O autor contou que desceu da motocicleta, subiu até o escritório, na sala onde a vítima estava, e efetuou os disparos. A vítima morreu na hora e não chegou nem mesmo a ser socorrida. Na época, um fato que chamou muita atenção, tanto da polícia e também da cidade inteira, foi de que em um terreno próximo ao local do crime, foram disparados fogos de artifício, na tentativa mesmo de despistar o barulho dos disparos. Isso chamou muita atenção da polícia na época e, claro, também da cidade inteira. Um mandante, assim como eu ressaltei, é um pai de santo daqui de Franca que está foragido. Ele já foi identificado, mas está foragido. Hoje pela manhã nós conversamos com o delegado Márcio Murari, André. Ele falou a respeito de todo esse processo de investigação, como foi até identificar o mandante, o autor, também o condutor da motocicleta. Ele detalhou para a gente. Vamos ouvir um trecho da entrevista do delegado. Uma delas seria o fato de uma fraude financeira ocorrida no ano passado em uma cidade mineira, em que envolvia o principal mandante nesse crime, que foi já identificado. Diante de tudo isso, nós questionamos também o delegado Márcio Murari a respeito dos próximos passos dessa investigação, o que acontece agora em relação também às pessoas que foram presas. Nós separamos também um trecho dessa fala do delegado. Vamos acompanhar mais uma vez. Nós então solicitamos uma prisão temporária junto à vara do júri, foi decretada, e ontem os investigadores, no comecinho da noite, localizaram esse rapaz no bairro São José e ele foi trazido aqui para a DIG. Para a polícia, André, o autor, ele confessou o crime, ele contou também que no dia do crime eles chegaram em uma motocicleta até o local, ele estava na garupa, ele subiu então até este prédio, é um prédio comercial com várias salas comerciais, e após ouvir os disparos dos fogos de artifício, ele então efetuou os disparos contra a vítima. Após ele desceu, subiu novamente na motocicleta, ele e o condutor então se esconderam em uma casa no centro da cidade, onde eles ficaram escondidos por volta de uma hora. Após este período, com um carro então de aplicativo, eles foram até o centro de Umbanda, na zona norte da cidade, onde este pai de santo que contratou o serviço, ele faria então o pagamento. Porém, o suspeito contou para a polícia que quando chegou neste centro de Umbanda, ele não encontrou mais este pai de santo, que agora segue foragido, portanto, ele não recebeu o dinheiro do crime. Foi isso que ele contou para a polícia. O delegado, para encerrar, André, ele respondeu ainda se existia alguma motivação política atrás deste crime, já que envolve uma prefeitura de uma cidade mineira. Ele disse que essa hipótese não está descartada, porém, ela não foi confirmada. A gente, claro, segue acompanhando este caso bem de perto e atualizando também para quem está em casa acompanhando a gente. André? Obrigado, Fernando, pelas suas informações direto aí da Franca do Imperador. A gente volta a se falar já já.